Mas durante estes 14 anos, vou dizer-vos que houve muita gente que quase que desde o programa número 1 até ao número 14, eles fizeram-se presentes consecutivamente. Deixa-me mandar um beijo muito grande a uma grande mulher. Ela chama-se a Carita, né? Celedónio, exatamente. Carita Celedónio, que foi uma mulher maravilhosa, uma coach, uma influenciadora. Ela já não faz parte do mundo dos vivos, mas eu recordo-me quando no primeiro Sexto Sentido nós estávamos no ar, uma das nossas convidadas foi Cavisita Lemos, como figuras masculinas, e Carita Celedónio. Carita Celedónio já não está entre nós, mas onde quer que ela esteja, o Sexto Sentido quer mandar-lhe aqui um beijo muito, muito grande e muito obrigada por tudo aquilo que nós aprendemos contigo, querida Carita. E, como eu dizia há pouco, foram muitas as pessoas que aqui estiveram, fizeram parte destes 14 anos do Sexto Sentido. Muitas delas, eu vou recebê-las aqui e agora no nosso programa, como é o caso da nossa querida Kênia. Olá, bom dia. Estás boa, linda? Oh, vou dizer-vos que nós fomos conhecendo estas carinhas larocas, ainda eram solteiras, não tinham casado, não tinham filhos. Hoje estamos quase todas a ser avós, né? Parabéns, já. Coisa linda. Parabéns, ok. Ainda temos mais. Não tem portas, querida, vais sentar ali, mas temos mais figuras. Zonas Bajuela, olá. Jonas, tudo bem? Bom dia. Bem-vindo ao Sexto Sentido. Olha, vou convidar-te a sentar-te aqui, bem perto da nossa querida Kênia. Vocês são uns dos convidados que desde o primeiro momento do nosso Sexto Sentido fizeram parte da nossa família. E até hoje nós convidamos, nós ligamos e onde quer que vocês estejam, independentemente daquilo que vocês tenham agendado no vosso dia, vocês nunca nos deixam ficar mal. Desde já agradeço pelo convite, por esses 14 anos do Sexto Sentido. Tem sido um grande prazer estar aqui e a cumprir com o nosso dever cívico, né, e social de poder ajudar a esclarecer determinados temas, determinados assuntos, tantos assuntos que nós já conversamos aqui, tantas coisas que nós falamos. E nós assumimos esse compromisso no ato da nossa formação acadêmica, que é fazer perceber às pessoas os trâmites da vida social, e a vida social engloba todo o tipo ideal do Sexto Sentido, porque o Sexto Sentido virou um programa da família, virou um programa dos jovens, dos adolescentes. Todos os indivíduos se revêem no Sexto Sentido. Então, sempre que somos convidados para falar de alguma coisa que impacta de alguma maneira a sociedade, nós estamos disponíveis e temos feito esse trabalho com muito gosto. Olha, quando há 14 anos atrás, daquilo que eu me lembro, tu ainda não, já eras sociólogo nesta altura. Estavas mais ligado ao teatro do que propriamente. Como é? Conta um pouquinho do teu percurso, porque durante estes 14 anos a tua vida também se foi transformando. Sim, sim. Na verdade, eu começo a participar no Sexto Sentido 4 anos depois da existência do programa, não é? E já era formado em Sociologia e sempre fiz este duplo papel. Certo. Vir aqui a falar como sociólogo e vir também falar como diretor e encenador de teatro. Já era assim formado, não era casado ainda, né? Mas já estava assim com o meu caminho andado para este passo. E tanto é que eu me lembro que uma das vezes que eu vim para cá, fui eu, e eu digo sempre isto, porque ela faz parte deste grupo, fui eu quem trouxe aqui uma vez para um debate a Dama Mimas. Uhum. Onde conversamos com o tema namorar alguém que tem filhos, não é? Nós sempre que vemos aquele programa e tal, a gente ri-se disso, porque na altura ela nem imaginava sequer ser a Dama Mimas, era claro. Simplesmente uma convidada. Era Elizabeth Calais. Elizabeth Calais. Certo. Convidaram-me para vir para cá e, como sociólogo, disseram: olha, é bom que tragas alguém que tem essa experiência, que tenha filhos antes do casamento, que tem esta dificuldade. E a Calei, como era uma amiga, uma ex-aluna, então eu convidei ela e viemos para aqui e tivemos uma conversa linda. E os desígnios de Deus, só ele sabe, né?
nenhum de nós, nem eu, nem ela, sabíamos que ou eu ia continuar a fazer parte do Sexto Sentido, ou que ela, de alguma maneira, seria uma das profissionais desta casa de televisão. Fazia parte da nossa equipa. É, pois. Kênia, contigo. Hã? 14 anos, acho que eu estou desde o primeiro, né? Exato. Parabéns à TVzinho, parabéns ao Sexto Sentido, né? Muita coisa mudou. Quando eu comecei, eu tinha apenas uma filha. Agora eu tenho três. E na altura não era licenciada. Agora já tenho a minha licenciatura. E estamos ali, muita, muita coisa boa aconteceu, porque estamos sempre aqui dispostos a dar o nosso contributo. Não só para dar, como também aprendemos com o Sexto Sentido, porque algumas coisas não fazem parte da nossa área profissional, mas quando ligam, nos olha, vamos ter o tema X, a gente vai logo pesquisar, vai atrás do conhecimento. Vai estudar, né? Certo. E acabamos aprendendo sempre mais. É um programa de família, é um programa rico, aprende-se de um pouco de quase tudo. Tem temas abrangentes, há professores, há sociólogos, há um pouco de quase tudo aqui dentro desta casa. Então, todos os dias que posso, estou ligada ao Sexto Sentido, gosto de aprender, gosto de ouvir, gosto de ver a tia Dina, a Mimi, então o pessoal todo. A todo o pessoal, desde já, meus parabéns, feliz aniversário pelos 14. E estamos juntos, né? Até onde Deus quiser. Até onde Deus quiser. Quero com isso dizer que nós podemos continuar a contar com vocês. Certo. Certo. Estamos aqui para até onde Deus quiser. Certo. Ai, que maravilha. E eles vieram também assim neste tom marfim. Afinal, são 14 anos, são as bodas de marfim, certo? Foi difícil, Kênia, para ti, encontrares lá no teu roupeiro um tom com um tom marfim? Olá, como se esse sentido é especial. Eu fiquei assim, meu Deus, o que é que eu vou vestir? O que é que eu vou usar? Tem que ser algo especial, um vestido, uma coisa assim parecida. Depois veio uma luz, não, vamos por algo específico, algo simples, como se esse sentido, mas algo bonito, que cai bem na família e na televisão. Então eu fiquei quase 45 minutos do que eu iria vestir. Daí deu, tá, apareceu, então vou mesmo assim, será que é algo claro, uma cor assim suave, como vocês sentido. E cá estamos, conseguimos, acho que sim, né? Muito obrigada, Jonas. Eu acredito que para ti foi um pracatá e tauas. Olha... Para os homens sempre fica muito mais fácil. É um pouco mais fácil, mas de princípio, se não me dissessem que o marfim tem a ver com alguma coisa clara, um pouco mais chamativa, eu tinha que entrar, talvez entraria na Google para saber se marfim é o quê, porque eu estou um pouco desligado em algumas terminologias, não é? Então, quando é boda de marfim... Como ainda não cheguei lá em termos de casamento, então não sabia bem o que é isso. Não sabia. Então, sim, mas pronto, procuramos aí nossos rapazes, só vem lá, tem sempre alguma coisinha que ajuda e claro. Tal. E puxei ali o primeiro que me apareceu e estamos aqui. E quando falaram em bodas de marfim, o que é que tu pensaste propriamente? Assim, logo a priori, mesmo sem teres ido ainda pesquisar. Eu imaginei mesmo o marfim. O marfim, imaginaste logo o quê? Que animal logo é que tu imaginaste? Imaginei logo o elefante e tal. E depois vi, quando disseram a cor clara, então o marfim do elefante é branco, né? Não sei se há alguns com outras cores. Então, é um pronto, champanhe, um branco. Pode ser. Olha, exatamente nos tons que nós todos estamos. Cor marfim. Uhum. Afinal, 14 anos são as bodas de marfim e nós pedimos que os nossos convidados viessem a preceito. Claro que nem todos, não é? Penso que vão vir desta forma, mas este seria o nosso desejo para casarmos, portanto, o tema com a data do nosso aniversário, ou melhor, com os anos que o nosso aniversário tem. E falar de marfim é falar de um tom lindo, é falar deste tom que não é bem branco, mas é assim um tom tipo um branco meio sujo, um branco assim meio creme. É falar de solidificação, é falar de algo que quando chega aos 14 anos já está mais solidificado. E é isto que tem acontecido ao nosso Sexto Sentido, com a participação de todos os nossos convidados. Nós já estamos mais fortes do que nunca. Estamos bem fortes. É mesmo um elefante aqui. É mesmo um elefante. É, esse sentido está grande. Bem firme mesmo. E é como dissemos aqui há pouco, né? Aprendemos. Aprendemos. O Sexto Sentido é uma escola também. Eu não sabia disto. A tia Dina deu-nos agora uma aula sobre o que é marfim e nós já temos uma ideia muito ampla. E 14 anos é...
o centro da adolescência, certo, né? A fase daquele aborrecimento, e o sexto sentido está a andar justamente no sentido contrário. Uhum. Enquanto o ser humano, quando adolescente, dá aquele trabalho, o sexto sentido dá aquele prazer, traz a educação, né? Ótimo. Vem mais desenvolvido. Olha, vou convidar-vos a tomarem um suminho, a continuarem aqui em nossa companhia, está fresquinho, amanhã está muito quente, imagina, você já esteve a serenar, mas agora está um calor de assar passarinhos, está mesmo assim, uma brasa. E é de brasa que nós queremos, e é com muita brasa que queremos ir até às 12 horas, que é o horário que hoje o nosso programa irá terminar. Mimi, onde é que tu andas, Mimi? Deixas-me aqui sozinha com os convidados, só trazes o sumo e basas assim? Não, patrulha, que é muita visita lá fora, tem que organizar, tem que... Não, mas estás mesmo a organizar ou estás a bobotar? Não, nem bobotar, patrulha. Tu gostas muito de dar a língua, Mimi. Quando estou assim a conversar, é para organizar o que é que falta, o que é que vai entrar. Certo. Para seguir, o que é que vamos fazer. Sabes, eles já chegaram. Já? Eu já lhes vi, por isso estou feliz de saudade. Ah, foi? Sim. E eles vieram assim, prontinhos? Como sempre, patrulha. Mas tu sabes de que eu estou a falar? Os cômicos da dança. Ah, bom, pensei que não. Oh, meus amores, os aplausos aí em casa. Obrigada. São os cômicos da dança. Estão a vir. Nossa princesa Rita. Nossa princesa Rita. Olá, cuida do farrapala. Danças cômicas com os cômicos da dança. E é novo! Agora vamos chamar Adolfo Coelho, mascota do conjunto, para ver quem comeu o matadorinho. Agora faz tudo. É uma maravilha.
maravilha, é o nosso DJ, ele hoje aqui estará em nossa companhia até às 12 horas. Estamos numa rodada de conversas de marfim. Afinal, hoje são 14 anos de Sexto Sentido e há 14 anos que nós convidamos muita gente para cá estar. E sabemos nós que há muita gente que gostaria de estar aqui hoje, ou amanhã, ou depois, mas não desesperem, porque o vosso dia também chegará. Kénia, eu sei que houve uma altura que nós ligamos para ti e disseste, ah, então já não posso agora, porque eu estou em estado de graça, certo? Certo. A ir a tua segunda, a tua terceira, a tua quarta? Foi no segundo. No segundo. Certo. Foi uma menina ou um menino? Foi um menino. Um menino? Foi um menino. Ok. O Paulo. Quer dizer, começou a mãe a vir ao Sexto Sentido? Sim, a minha filha tinha um ano. A tua filha tinha? A primeira. A primeira. Certo. Tem quanto tempo agora? Agora fez 16 agora. 16 anos. O tempo passou. Certo. 16 anos. Quer dizer, começou a mãe a vir ao Sexto Sentido, depois vêm os filhos e começam a participar na nossa rubrica Candente. Participar. A propósito das nossas rubricas. Fica atento, temos muitos presentes para si também. Então, e como é que tem sido a tua vida este tempo todo? Como é que tem sido também quando tu andas na rua, as pessoas te têm reconhecido que tu fazes parte da família do Sexto Sentido? Certo, olha, o impressionante até agora como eu estou em gestão escolar, né? Estou a gerir um colégio, né? Estou como diretora de uma escola. Então os meninos quando vêm na televisão, ao dia seguinte, eu vi a diretora te vi no telefone da minha mãe, a diretora te vi. Então, às vezes na rua também, você sai para a rua, não, eu vi a senhora há uns dias no Sexto Sentido. Pronto, é um reconhecimento também. Claro. Da visibilidade do programa. Então, nós estamos ali sempre, quando viemos, tem sempre alguém. Olha, eu vi, eu gostei do contributo. Olha, a próxima podes fazer isso. Então, dão sugestões e tem sido muito bom. Muito obrigado. Muito obrigada, Kénia. Obrigada e queremos continuar a contar contigo. Jonas, uma cena, uma história entre o Jonas e o Sexto Sentido. São tantas histórias, na verdade, tantas histórias por contar, tantos episódios bons vividos aqui no Sexto Sentido. Mas o mais emocionante que eu tive foi justamente quando fui convidado, depois de algum tempo, para o Doce Café, onde eu emocionei-me publicamente. E foi um momento muito marcante. E as pessoas, desde aquele dia e tal, me vêm, falam, me associam já às celebridades. Eu rio-me tanto. Eu digo, olha, estou muito distante disso. Simplesmente somos profissionais que vamos ali fazer o nosso trabalho. O Sexto Sentido tem um nível de audiência muito elevado. E tal como a minha colega, também sou gestora escolar. E os meninos ficam felizes, estranham, abraçam-nos quando vêm-nos. Ainda ontem, parece que uma menina, não sei se sonhou, imaginou que eu viria aqui, perguntou-me, professor, naquele dia estavas a falar o quê na televisão? Ou qual dia? No programa da tia Dina. Eu disse, já não me lembro o que eu estava falando. Eu falo tantas vezes, falo de tanta coisa, que as coisas passam. Na verdade, é sempre gratificante, o reconhecimento é muito bom e também aumenta as nossas responsabilidades. Nós temos noção de quanta gente nos conhece, então temos mais cuidado no nosso proceder no dia a dia. Muito bem. E então, podes dizer àquela menina que hoje tu estás a falar do 14º aniversário do Sexto Sentido? Meninos, daqui o professor Mazuela, nós estamos aqui hoje nos 14 anos do Sexto Sentido. Sei que todos vocês devem estar já a fazer o vídeo agora. Um abraço a todos os nossos alunos. Vocês são uma bênção para nós, apesar do trabalho, mas nós gostamos de trabalhar convosco, porque trabalhar com criança é mesmo uma graça. É uma graça. É uma graça, é uma graça muito grande. Queremos continuar a contar com vocês. Boa continuação e continuem aqui na nossa festa, certo? Porque vamos ter champanhe, vamos ter bolo, vamos ter presentes e vamos ter muito, muito, muito mais coisas.